problemas incríveis sem solucioná-los. Eis que na hora precisa, alguém aparece e vem me ajudar. Este alguém que eu falo é tão poderoso e quer te salvar. Quer te livrar do perigo, em um redimido quer te transformar. Tu serás alguém feliz, se assim o aceitar. Num instante tua vida transformará. Eu sei que este mundo é veneno, quer a tua vida acabar. E a fantasia que traz é pra te enganar. Este alguém que eu falo é tão poderoso e quer te salvar. Quer te livrar do perigo, em um redimido quer te transformar. Serás alguém feliz, se assim o aceitar. Num instante tua vida transformará. Eu sei que este mundo é veneno, quer a tua vida acabar. E a fantasia que traz é pra te enganar. É pra te enganar.